Oi, gente! Mais um super vídeo no ar. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é: ele ou ela repassa as conversas que vocês tiveram para ficar ouvindo? Essa pessoa fica ouvindo novamente as conversas de vocês? Vamos descobrir. Eu vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que é uma tiragem generalizada, intuitiva, pode combinar ou não com a sua realidade, tá bom, pessoal? Bom, quero lembrar vocês também das nossas promoções, aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo, 2198-655-6776, tá, pessoal? A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá bom? Resposta essa via gravação de áudio, gravação de vídeo, pelo WhatsApp. Quero lembrar vocês também do meu site, ciganoigor.com.br, tá? Lá você encontra dicas de simpatias, dicas de orações, tudo comprovado, tudo que funciona para você que não tem condições de pagar um trabalho espiritual, ou para você que está muito aflita, muito aflito, dá um pulinho lá no site lá, que vai valer a pena, tá bom? Energia da mesa hoje é da Cigana Esmeralda. Coloque todos os seus pedidos, tudo que você quer para a Cigana Esmeralda, tá? Tenho certeza que a Cigana Esmeralda vai te ajudar. Bom, ele ou ela repassa as conversas que vocês tiveram? Mentaliza a pessoa. Opção número 1, o cristal vermelho. Opção número 2 é o cristal dourado. Opção número 3 é o cristal da cor roxa. Vou iniciar para você que escolheu o cristal da cor vermelha. Vamos ver, você está no canal do Cigano Igor. Compartilha esse vídeo, tá? Você ajuda o crescimento do canal e isso com certeza vai voltar para você, porque quando a gente faz o bem volta para a gente. Começamos com Dama de Copas. Fala o quê? Essa pessoa que fica escutando novamente a conversa que você teve com ele ou com ela, é uma pessoa que quer se comunicar com você, já pensa nisso, tá? Provavelmente essa pessoa, a conversa de vocês não foi uma conversa muito boa, só que essa pessoa pensa em você com amor, com vontade de corrigir o que vocês tiveram, tá? Essa pessoa tem muito sentimento por você ainda, tá? Mesmo que não demonstre. E vejo essa pessoa querendo te seduzir, querendo se reaproximar, querendo estar com você. Essa pessoa tem uma paixão forte, tem amor, tem sentimentos. E muitos de vocês vão viver ainda uma história com essa pessoa. Isso é para você que está conhecendo, para você que já conhece ou para você que já teve até um relacionamento com essa pessoa. Fato é que essa pessoa e você vão ter uma estabilidade, tá? Eu falo isso é para quem quer ter, tá, gente? Senão vem um monte de gente, ah, eu não quero. Então você não bota nada. Entendeu? Isso aqui eu estou falando para quem quer ter. Então, essa pessoa está nos seus caminhos e vejo concretização familiar, concretização de relacionamento. Cada vez que essa pessoa repassa as conversas de vocês, essa pessoa fica pensando em você, prende o seu pensamento nele ou nela, entendeu? Por isso que você não tira essa pessoa da cabeça. É uma pessoa, para algumas pessoas que você realmente já teve um relacionamento, vocês se separaram, houve tristeza, houve lamento, houve aí conflitos. Para algumas pessoas, você estava conhecendo alguém e essa pessoa do nada se afastou. Isso, a pessoa se afastou de você, mas agora volta e fica vendo aquelas conversas, tá? Essa pessoa tem sentimentos por você. E falo para você, vem novidade dessa situação. Essa história não acabou, tá? Essa história aí haverá uma próxima etapa. O 9 de ouros fala de momentos favoráveis entre vocês. Então, independente da sua história com essa pessoa, vai ter momentos favoráveis entre vocês. Vem aí um período
de caminho certo, coisas certas, um caminho de uma energia favorável que está chegando para você ir no caminho certo, tá? Ou seja, algo que você quer relacionar a essa pessoa vai acontecer nos próximos dias. Por que que eu falo isso? Porque essa pessoa que não estava nem aí para você, realmente agora mudou de energia. E essa pessoa, cada vez que pega lá a, como posso te dizer, a conversa de vocês, essa pessoa nutre uma energia de saudade, de amor, de vontade de estar com você. E no período curto de tempo, para quem está separado, ou separada, afastado ou afastada, essa pessoa vai se reaproximar. Sabe por quê? Hoje essa pessoa sabe que não consegue permanecer afastado ou afastada. Existe sentimento, existe vontade, existe curiosidade para poder estar com você. Então, no período curto de tempo, essa pessoa vai se aproximar, essa pessoa vai demonstrar para você que está querendo estar com você, que está querendo ficar junto com de você novamente. Então, pode ter certeza que esse ser humano, nos próximos dias, vai do nada se reaproximar, vai te mandar uma mensagem ou vai tentar falar com você, tá? Independente da história de vocês, gente, essa pessoa aqui vai tentar um contato com você, tá? Essa pessoa fica puxando as suas energias. Por isso que você não se livra dele ou dela. O cinco de espadas fala que por medo de te perder, por medo de sair da sua vida de vez, essa pessoa vai querer essa aproximação. Esse ser humano entende que vocês podem ter algo a ser feito. Vocês podem viver uma história maior. Vocês podem viver uma sintonia verdadeira de amor, de realização. Então, essa pessoa entende que vocês hoje estão conectados. Então, essa pessoa vai te mostrar, tá, que não está de brincadeira. Vai mostrar para você que deseja você e que vai fazer as coisas diferentes. O Rei de Paus fala de quê? Fala de um convite que essa pessoa vai te fazer, uma comunicação onde vai mostrar atração, onde vai mostrar desejo e vai sim querer voltar para a sua vida. Vai querer entrar nos seus caminhos novamente, tá? E esse ser humano vai te surpreender positivamente. Bom, a carta do Rei de Paus fala também que essa pessoa está tomando coragem para tomar iniciativa. Tem desejo sexual, tem amor, tem paixão, tem vontade de reconstruir a história para vocês que já tiveram alguma coisa séria, ou para vocês que estavam tentando ter alguma coisa séria, tá? Essa pessoa quer reconstruir isso, essa pessoa quer pegar essa energia de volta. Essa pessoa se arrepende por algo que te fez e quer corrigir isso. O Três de Paus fala de sucesso, estabilidade, superações de obstáculos, de problemas e transformação. Fala de retorno de uma relação, para quem já teve. O retorno de uma relação fala de relação amorosa, pode ser relação de amizade. Pode ser relação de amizade colorida, cada caso é um caso. Mas fala que essa pessoa fica repassando as conversas porque essa pessoa tem sentimentos. Essa pessoa pode até não falar os sentimentos, mas gosta de você de verdade. E o Três de Paus não deixa mentir. O Três de Paus fala de abundância na sua vida, fala aí de um momento que a sua vida amorosa vai voltar para os trilhos, tá? Eu vejo prosperidade amorosa, felicidade amorosa. Ou seja, então, a sua área amorosa vai ter uma movimentação favorável, tá? Com uma pessoa que fica olhando as suas conversas. E logo, logo, essa pessoa vai retribuir tudo aquilo que você deseja. Essa foi a opção do cristal vermelho, gente. Muito forte, tá? E não esqueça, a energia é da cigana esmeralda. Coloque três vezes o número 8 é a palavra ativar.
ative a energia da Cigana Esmeralda na sua vida. Eu acredito, eu confio plenamente na Cigana Esmeralda. Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa aqui, tá? Lembrando, se não combinar, não quer dizer que a tiragem não seja para você. Apenas é uma energia, é uma tiragem com muitas energias, tá? Primeira letra do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa, letra C. Segunda letra N. Terceira letra R. Quarta letra, a letra L. Quinta letra U. E a sexta e última letra de hoje, a letra O. Do nome e sobrenome do apelido dessa pessoa que fica repassando a conversa que vocês tiveram. As conversas, tá? Muito forte, né? A espiritualidade fala com a gente sempre, gente. Bom, lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade que escolheu o cristal vermelho, você pode assistir a segunda opção ou a terceira opção, tá? Uma tiragem sempre complementa a outra. O importante é você se inscrever, deixar seu like e compartilhar esse vídeo para ajudar o crescimento do nosso canal. Já que você gostou, uma maneira de você ajudar outras pessoas é compartilhando, ok? Segunda opção é o cristal da cor dourada. Ele ou ela repassa as conversas que vocês tiveram de novo e fica pensando em você. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa, tá? Participe das nossas promoções, aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp, 2198 655-6776. Está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá? E também temos aí os trabalhos espirituais. Fazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Meu site, ciganoigor.com.br, está na descrição do vídeo. Simpatias, orações e banhos poderosos. Dá um pulinho lá, tá? Para você que escolheu o cristal da cor dourada, ele ou ela repassa as conversas que vocês tiveram. E a energia da Cigana Esmeralda vai dizer para você aqui, ó. O que essa pessoa fica olhando, o que quer com você, o que deseja. Começamos com dois de copas. O dois de copas fala que essa pessoa que fica repassando a conversa de vocês é uma pessoa que quer uma reconciliação com você. É uma pessoa que quer uma aliança, quer um compromisso sério com você. É uma pessoa que quer uma amizade, reconciliação de amizade, reconciliação de amor, reconciliação para todos vocês que querem algo sério ou até momentos com essa pessoa. Vem uma reconciliação aí, tá? Aonde um encontro casual vai fazer vocês terem de novo aquela energia gostosa, aonde pode virar um relacionamento para a maioria das pessoas, aonde pode realmente virar até uma reconciliação para quem já foi casado ou casada ou morou junto, tá? Ou ainda moram juntos, mas estão brigados, uma reconciliação. Aqui fala que essa pessoa fica pensando demais em você. Todas as conversas que vocês tiveram, essa pessoa fica lembrando ou fica olhando de novo. Essa pessoa nutre um amor verdadeiro por você e tem um desejo de ter uma harmonia com você. Por quê? Essa pessoa sabe que vocês se completam. Essa pessoa está com mais compreensão. Sabe que vocês são um casal que pode dar muito certo ou que pode melhorar o convívio. Ou que pode virar um casal maravilhoso. Por que pode virar um casal maravilhoso? Porque essa pessoa te deseja e quer essa reconciliação dessa amizade para virar um relacionamento. Essa pessoa quer você. Em todas as circunstâncias, essa pessoa te deseja. E a carta aqui da Dama de Paus fala, tá? Essa pessoa vai se comunicar demonstrando uma forte atração, um forte desejo. Vai se movimentar com rapidez, tá? Vem novidade e vem um convite para vocês saírem. Igo, impossível. Impossível para você que tem pouca fé. Para quem tem fé, essa pessoa vai se comunicar e vai te chamar para sair. Essa saída pode ter até intenção só sexual, porém vai virar algo sério, tá? Por quê? O Ás de Ouros fala para gente
de uma nova oportunidade, independente da sua situação, seja ela qual for, é uma nova oportunidade que vai realizar o desejo que você quer. Se é algo sólido que você quer, você vai ter um relacionamento sólido. Se é só ficar, só amizade colorida, vai ter essa amizade colorida. Eu vejo um ciclo se fechando e um outro ciclo se abrindo para renovar a sua vida amorosa. Por quê? Para a maioria das pessoas que escolheram aqui a opção 2, sua vida amorosa vinha desandando, nada dava certo. Parecia que ia ter sucesso, de repente do nada desandava, a pessoa sumia, brigava do nada. Agora não. Agora mudou essa energia. A energia que você está é uma energia de completude, de verdade, de sucesso. É uma energia de estabilidade. Muito porque você agora se coloca sempre em primeiro lugar. Com isso, você não vai atrás, não fica indo atrás, e você atrai aquela pessoa. Por quê? À medida que você solta aquela energia de dependência, aquela energia de depender daquele amor daquela pessoa, você prende aquela energia e você fica na dependência. Aí as coisas não andam. O segredo é você soltar a energia de dependência para que você atinja os seus objetivos. Com isso, a pessoa fica atrás de você. Aí é você que dá as cartas. A Cigana Esmeralda fala que vai ter uma estabilidade nessa situação. Seus planos vão dar certo. Você vai ter momentos felizes com a pessoa que você quer. E fala que ocasiões inesperadas vão fazer vocês estarem juntos. E vem uma recompensa para você. Alegria e felicidade. Por quê? Você que está vendo esse vídeo, você é uma pessoa com coração bom, então você merece ter alguém bom do seu lado. E a Cigana Esmeralda fala que demorou e agora vem uma pessoa boa. Essa pessoa que você quer é uma pessoa boa para você. E essa pessoa vai ficar ao seu lado. O Oito de Espadas fala que essa pessoa hoje vibra uma energia onde o coração está apertado e tem medo de te perder. Por isso que fica revendo as conversas. Porque precisa entender o porquê que você mudou. Porquê que você está diferente. Essa pessoa acha até que você resolveu seguir a sua vida. Por isso que agora essa pessoa vem. Porque essa pessoa entende e sabe o seu valor agora. E por isso essa pessoa vai entrar em contato com você. Mesmo estando distante geograficamente, mesmo estando em outro estado, outro país, não importa. Essa pessoa vem até você. O Oito de Paus fala que desejo sexual, mensagem de longa distância, movimentações favoráveis estão acontecendo na sua vida. Você está mais atrativo, mais atrativa, e essa pessoa está sentindo isso. E o fato de vocês terem ignorado ele ou ela vai fazer com que ele ou ela venha atrás de você. Continua assim, que a sua vida você vai ter uma grande realização pessoal na área que você quer, que é a área amorosa. Salve Cigana Esmeralda, que forte essa tiragem, hein? Lembrando, se não combinar com a sua realidade, não tem problema, assista a outra opção. Ou participe das promoções onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. Eu sou o Cigano Igor. Vamos ver as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa? Coloque 3 vezes o número 8 e a palavra ativar. Ative a energia da Cigana Esmeralda na sua vida. Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que fica repassando as conversas que vocês tiveram. Letra D. A segunda letra, a letra M. Terceira letra do nome, sobrenome do apelido, letra Y. Quarta letra temos a letra X. Quinta letra temos a letra T. Sexta e última letra da opção número 2, a letra Q. Combinou com você? Se não combinou as letras, não tem problema. Não quer dizer que não seja para você, tá? Apenas é uma leitura intuitiva para várias pessoas. Essa foi a opção do Cristal Dourado. Participe das nossas promoções. Promoções de consultas completas, promoções de perguntas, de 5 perguntinhas. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas,
de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou ligação de vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Para você que escolheu o cristal da cor roxa, ele ou ela repassa as conversas que vocês tiveram. Eu vou revelar a primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa e vou revelar o que essa pessoa quer com você. Mas não esquece de compartilhar o vídeo, de deixar o seu like, tá bom? É muito importante para gente. Vamos lá para você que escolheu o cristal da cor roxa. Coloque três vezes o número 8 e a palavra ativar, ative energia na Cigana Esmeralda na sua vida. 5 de espadas. Essa pessoa tem medo de te perder, tá? Essa pessoa estava acostumado ou acostumada a ficar por cima e estava acostumada que você ficasse atrás. E agora você mudou. Eu bato palmas para você. Essa pessoa hoje, tá, tem que escolher uma direção. E fica remoendo essa situação, fica olhando as conversas que vocês tiveram, as conversas. E essas conversas estão corroendo ainda mais essa pessoa. Através dessas conversas, você conseguiu abrir os seus caminhos em relação a esse ser humano. E tem conversa aqui que é antiga, hein, gente? E essa pessoa fica relembrando das conversas, tanto no WhatsApp como na mente, tá, gente? E por isso eu falo para você. Essa pessoa acredita que pode transformar a situação de vocês. Essa pessoa, se você não está junto, se você está separado ou separada, afastado ou afastada, esse ser humano vai se mexer, tá? Essa pessoa hoje vibra uma energia de renovação, uma energia de se comunicar com você. O Três de Paus fala que essa pessoa tem um desejo, acredita que é a hora de sentar e conversar com você. Nessa conversa, essa pessoa acredita que se tiver essa conversa com você, vai ter a oportunidade de deixar as coisas florescer. Essa pessoa acredita que essa conversa vai resolver o afastamento, o distanciamento, a briga, a confusão que vocês tiveram. E essa pessoa quer olhar nos seus olhos para ver o que que você sente. Essa pessoa acredita muito na oportunidade de vocês terem novamente algum tipo de relacionamento. Essa pessoa acredita que você não esqueceu ele ou ela, tá? E falo para você, no 4 de espadas, essa pessoa vinha fugindo de envolvimento com você, não te queria, ou se colocava como a última bolacha do pacote, apanhou da vida, está arrependido ou arrependida, e agora vem atrás de você, porque está sofrendo, está mal, provou do próprio veneno que fez com você, e agora sabe que agiu por imaturidade, por impulso, tá? E esse ser humano já planeja vir atrás de você. Vai te falar a verdade, que está passando um momento difícil, que não está bem, que tudo deu errado. Vai te pedir desculpa, perdão, e é sincero também, tá? E essa pessoa vem atrás de você. 9 de paus fala que esse ser humano hoje acredita muito que você tem sentimentos por ele ou por ela. E acredita também na possibilidade de vocês refazerem as pazes, reconstruir o que vocês deixaram para trás, tá? Isso é para quem teve relacionamento. Para quem não teve, essa pessoa acredita ainda que pode vir até você e vocês tentarem ficar juntos. A pessoa quer te conhecer melhor. Parece que essa pessoa não se permitiu te conhecer melhor e vejo que esse ser humano vai se movimentar, ok? E vejo que essa pessoa vai te surpreender positivamente. Se você vai querer ou não, é uma outra situação, tá? Mas fato é que essa pessoa vem até você e você vai poder decidir se você vai querer essa pessoa do seu lado ou não. Essa pessoa sente saudade de você, sente amor, está esperando o melhor momento para poder vir atrás de você. Essa pessoa olha a conversa que vocês tiveram, as conversas, e olha com saudade, com vontade de estar juntos. Essa pessoa hoje recorda as coisas positivas e também as negativas e pretende acertar aonde errou.
Essa pessoa vai se aproximar de você. Se você estava tentando conhecer uma pessoa melhor, essa pessoa sabe que errou, vai voltar para ver se vai ter a chance. Se você viveu uma história de amor com essa pessoa vai voltar tentando resgatar essa história de amor. Se você está vivendo uma história de amor com essa pessoa e está tendo briga, confusão, essa pessoa não te dá valor, essa pessoa está com medo que você termine com ele ou ela e agora volta querendo te dar valor. Volta que eu falo, mesmo morando junto, volta a te tratar melhor, adapte a sua situação. Fato é que a Cigana Esmeralda fala de um conserto na sua vida amorosa, de oportunidades que você vai ter. Quem vai decidir se vai ficar ou não nessa relação é você. Se vai querer essa relação de volta ou não é você. Adapte a sua situação. Quem vai decidir se vai viver uma relação com essa pessoa é você mesmo, tá bom? Então, a espiritualidade fala que você vai dar as cartas, tá bom? Então, a sua vida amorosa vai ter uma resolução em poucos dias, tá? Aqui não demora mais. A espiritualidade está falando aqui que você é merecedora ou merecedor de ter seus objetivos alcançados. Então, por isso, essa pessoa fica repassando as conversas que vocês tiveram ou fica relembrando as conversas que vocês tiveram, para quem está sem contato nenhum. Mas esse ser humano hoje sabe o que. Essa pessoa até acha que você jogou praga ou fez macumba ou fez alguma coisa, para quem foi casado ou casada, tá? Porque deu tudo errado, tá? Postava foto lá, feliz, mas não. Tá tudo errado. E essa pessoa vem na sua mão. Cigana Esmeralda tá te dizendo isso. Se você acredita, coloque 3 vezes o número 8 e a palavra ativar. Ative a energia maravilhosa da Cigana Esmeralda na sua vida. Compartilhe esse vídeo e se inscreva em nosso canal. Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Caso não combine nome, sobrenome ou apelido, não quer dizer que a tiragem não seja para você. É apenas uma leitura para muitas pessoas, tá bom, pessoal? Vamos lá? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Primeira letra do nome, sobrenome, do apelido desse ser humano. Letra W. Segunda letra temos a letra K. Terceira letra temos a letra P. Quarta letra, vou tirar do meio, temos a letra H. Quinta letra temos a letra E. E a sexta e última letra de hoje, temos a letra M, do nome e sobrenome do apelido dessa pessoa. Lembrando a vocês, seja positivo, seja positiva, que você tem o poder de atrair tudo aquilo que você quer. Para quem tem fé, tudo é possível. Um beijo do Cigano Igor e gratidão a todos.